galera, beleza? Como que vocês estão, seus loucos da cabeça? Vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa mesmo. Por quê? Hoje vocês estão vendo aqui, mano, que eu tô vestido desse jeito aqui. Eu não sei se isso aqui se classifica, né, como um mendigo. Porém, rapaziada, a gente vai fazer aqui o lendário teste do mendigo da XJ6. É, rapaziada, vamos tentar. Será que eu consegui, mano? Tomara, hein? Deixa eu dar aqui. Opa, amigão. Amigão, beleza? Tranquilo? Viu? É. Tá quente hoje, hein, velho? Vou falar pra você, eu tô com uma fome. Tava comendo algum negócio aí. Não sei se você podia me ajudar com qualquer trocadinho que você tiver aí, tipo. Qualquer coisa mesmo, velho, que, tipo, de coração. Tô com uma fome, bicho. Tipo, nossa, gente. Vou ver aqui, velho. Tá difícil, mano. Tá difícil hoje, viu? E tá um calor, mano. Toma 10 aí, certinho aí. 10 reais? Não, sim, pode ficar tranquilo. Pô, irmão, eu não tenho, não sei nem. Eu não sei nem como te agradecer, velho. Só isso mesmo. Deus te abençoe, viu? Amém. Obrigado, hein, mano. É pra comer mesmo, né? É pra comer. Você sabe onde que tem uma padaria aqui por perto aqui? É que eu tô vindo de lá, mas se eu não me engano, aqui descendo aqui tem uma padaria aqui e tem um posto de gasolina, lá tem padaria. É que eu sou novo aqui nessa região e acabo não conhecendo muito. Então, tranquilo, fica com Deus aí. Aqui por perto, né? Pô, ali que... É, maluco, tô que... andando de a pé aqui, é que assim, tipo, não como eu não conheço muito aqui, eu não sei pra onde tem uma padaria, por isso que eu te perguntei, sabe? Ô, velho, você tá brincando com a minha cara? Você tá achando que eu sou algum idiota? Não, nada demais não, velho. Aqui, tipo assim, não, aqui... Não, velho, devolve meu dinheiro. É normal mesmo, entendeu? Devolve meu dinheiro aí, velho. Tá achando... Eu vou indo nessa aí, entendeu? Ô, já só agradeço. Não, você não vai só agradecer aqui, aí pela força aí, entendeu? Não, você não vai sair daqui, não. Ô, irmão, devolve meu dinheiro, você é mancada mesmo. Trabalho o dia todo aí pra suar, ganhar esse dinheirinho aí, você vai roubar de mim. Mas você me deu. Com sua moto, irmão. Não tem nada a ver, moto. Moto é falar pra você, velho. Financiado, tem que pedir dinheiro mesmo e tem que pagar a parcela. Não tem dinheiro nem pra financiar uma moto, irmão. Ô, louco, mas você pode fazer igual eu, pedir dinheiro aí do povo aí, entendeu? Não, devolve meu dinheiro. Você não vai sair daqui, não. Vou ligar pra polícia agora. Não, mas pode ficar em paz. Vou ligar pra polícia. Pode ficar em paz aí, ó. Não, devolve meu dinheiro. Hã? Não vai sair, não, irmão. Ô, louco, velho. Tá tirando? Ô, louco. Não, pode ficar não, em paz. Não, devolve meu dinheiro, vai. Não, esse dinheiro aqui você me deu, não deu? Pra agressão, irmão. Tô falando sério mesmo. Esse dinheiro que você me deu pra mim comer, não foi? Não, vai logo, parça. Eu vou comer, ué. O dinheiro que você me deu, mano. Vai, velho. Devolve meu dinheiro, não, não, vai. Calma, devolve aí. Meu dinheiro. Vou comer vai, esse devolve dinheiro. Devolve meu dinheiro, velho. Você me deu dinheiro pra comer. Devolve meu dinheiro, eu não quero saber. Vai, devolve meu dinheiro. Você falou que ia me dar o dinheiro pra comer, velho. Devolve meu dinheiro, eu não quero saber, até que Deus vai te abençoar aí. Ô, não, louco. Deus vai abençoar você, mas se você for caçar um emprego, irmão, vai, devolve meu dinheiro. Mas eu já trabalho assim, eu pego dinheiro de besta. Véi, devolve meu dinheiro, véi. Ô, louco, tô perdendo mano. A paciência. Não, mas eu, louco. A gente fazer graça comigo, vai me chamar de besta. Não, mas tô de boa, irmão, é, falar, fazer o quê? Tipo, quem que dá dinheiro hoje em dia aí, mano? Ninguém tá dando dinheiro. E você já me lançou aí, tá tudo não, certo. Demorou, então. Você vai esperar, você vai... Não, não, não. Certo, então? Não, não, tô. Tá fazendo aí uma brincadeira aí com você aí, ó. Que brincadeira, devolve o dinheiro, vai tomar. Rapaziada do céu. Mano, o homem ficou bravo, hein, velho. Caraca. O que vocês acham, mano? Acho que tem motivo de ter ficado bravo desse jeito aí, mano. Deixa aí nos comentários, rapaziada. Deixa o like aí também, vai. Deixa o like. Quer falar pra você, esse vídeo aqui, mano, parece que nós tá correndo risco de vida, mano. Ficou bravo, hein, mano. Você é louco, tio. Rapaziada, vamos pra segunda tentativa aqui. Pedir o dinheiro de novo. Só ver. Nossa. Viu? Tem um minuto. É que eu tô aqui já faz um tempo, sabe? Eu não conheço muito bem aqui. Eu mudei pra cá agora, sabe? Eu morava em Minas Gerais e, nossa, meu, aconteceu tanta coisa, minha família me deixou sem nada. E eu vim parar aqui nessa cidade aqui e eu tô, tipo, tô com uma fome que já faz, eu acho, que uns 2 dias, assim, que eu não como nada, sabe? E eu queria ver contigo, se de repente você não tem qualquer trocado pra me ajudar a comer alguma coisa. Porque, sabe, tipo, tá difícil, olha, tipo... Eu tô sem condição de comprar até um tênis novo pra mim, o dedo de fora,
sabe? É, eu queria comer alguma coisa, não sei, um lanche, um sanduíche, um pão. Sim, pra mim comer, porque eu é complicado, viu? Passar fome é uma coisa que eu nunca imaginei na vida que ia acontecer comigo um dia. E tá acontecendo. Eu tô com vários casos, se eu pudesse, eu ajudava bastante gente. É difícil mesmo. É complicado mesmo, viu? Tipo, eu vou te ajudar, mas eu espero, tô te ajudando de coração. Eu espero que você pegue esse dinheiro e que você compre alguma coisa pra você comer, tá? Não, o que você puder ajudar, se for de coração, entendeu? É. Eu tenho certeza que Deus vai te recompensar em dobro. Tem dinheiro aqui, espero que você consiga. Nossa, que benção, viu? Você quer uma água? Que benção. Você quer ficar com essa garrafa? Não, obrigado, moço. Deus te abençoe mesmo, viu? Amém. Olha, nossa, eu vou comer agora. Realmente. Deus te acompanhe, viu? Também, obrigado, hein? Também. Obrigado, viu? Aí, vou na padaria lá. É pra aqui pra frente, né? Padaria, não é? É pra aí, né? Hã? Você tá com moto? É, tô com essa moto aqui. Eu tava te ajudando de bom coração, você tá fazendo graça? É que, tipo assim, aqui eu rodo a cidade inteira. Você roda a cidade com que dinheiro? Com o dinheiro que eu vou pegando, não tem assim, dinheiro, sabe? Nem pra comer e quer comprar uma moto. Então, que na verdade, eu tô juntando pra mim. Pode me devolver. Nossa, mas você me deu aí pra me comer. Não, mas você que veio pedir fazer graça, pode me devolver. Não, mas esse dinheiro que você não, me deu. Não, interessa. Te dei, mas eu tô pedindo de volta. Poxa, pode me dar. Mas você me deu ele pra comer. Não, interessa. Vou na padaria ali. Olha a sua moto. Eu tô andando a pé, vim da academia, eu tava a pé. Quer ir comigo ali? Não, eu divido uma quero coxinha com você. Não, eu quero meu dinheiro. Quero que você pare mas de fazer eu vou, graça. Mas eu vou comer. Tem tanta gente passando fome de verdade, você mas, fica fazendo essas mas graças. Mas eu vou comer. Interessa. Ó sua moto, vende sua Ô, moto louco. Compra. Sério mesmo? Sério mesmo. Deixa eu lá comer não, negócio? Não vai. Comer o dinheiro, não. Não. Pega dinheiro de outro trouxa. Então tá. Viu? Viu? É uma brincadeira, tá? Brincadeira. É brincadeira. É brincadeira mesmo, de graça. Você está vendo lá na frente, lá? Estão filmando ali, né? Tipo... Pra ver aí como que você ia agir, sabe? Ah. Nossa, que bom que você ajudou aí, né? Porque, nossa, tava com a fome... É pegadinha. Ai, tem Deus problema Deus. Gravar ou não? Não, pode gravar. É? Mas tá tudo bem? Tudo certo? Não, tá tudo certo. Tipo assim, é só a gasolina mesmo, que o preço tá caro, né? Claro. Aí tá. Aí, mas tipo, não tá que nem. Com fome, não. Não, tô com fome, não. Acabei de almoçar, viu? Ah, então tá bom. Acabei de almoçar, eu só queria ver mesmo, sabe? Tá bom, então. Obrigado, viu? Eu vou lá. Tá indo? Trabalhar agora. Beleza. Você trabalha com o quê? Eu sou personal. Você é personal? Eu sou. Nossa, eu tô precisando de um treino, viu? Tô precisando de um treino, hein? Pode ser, precisar, chamar lá e a gente marca um treino. Pode ser? Acho que pode ser, mas é que você não sei, mendigo, não sei se treina, viu? Não, mas eu faço você treinar. Você vai treinar? Fácil. Ô, louco, meu. Vamos combinar. Não, mas, ó. Pega meu contato e a gente combina. Sério mesmo? Sério. Você vai parar de ficar enganando os outros? Não, eu não tô enganando ninguém, não. Isso aqui é um teste social, entendeu? Sacou. Ó, coloca aí o seu telefone aí, ó, pra mim. Olha seu celular. O que que tem? Você tá pedindo dinheiro pros outros. Oxi, é normal o celular. Tá bom, vou colocar aqui e a gente combina. Coloca aí então, ó. Ó. É. Certo? Beleza. E como que chama? Meu nome é Amanda. Ah, Amanda. Isso. E... Você vai trabalhar agora. Daí eu vim fazer uma caminhadinha e agora eu vou dar aula. E viu? Se você quiser, eu te dou uma carona até lá, ué. Ah, não. Dá uma carona aí, eu te dou uma carona. Tá um pouquinho corrido, mas na próxima a gente marca pra você. Se você quiser, eu te dou uma carona. Agora eu vou encontrar minha mãe e depois nós marcamos. Tá bom? Bom, pode ser então, né? Ó, Deus te abençoe, viu? Amém. Deus abençoe. Não é todo dia que encontra aí uma pessoa humilde assim, gentil, obrigada. Bonita desse jeito. Obrigada. Deixa eu ver isso aí. Só que não sei se eu aguento correr, viu? Não sei se eu aguento fazer academia, não. A gente vai devagar. É, então. Tá bom? Bom, beleza então, viu? Tchau, obrigada. Vamos ver se treina, hein? E tem problema postar lá o negócio aqui, não? Não, pode passar. Pode mostrar pode. Sua cara? Pode passar. Pode mostrar você? Pode. Pode mesmo? Tranquilo. Aí, então tá, né? Certinha. Então tá, então. Valeu, hein? Tchau. Ai, meu Deus do céu. Rapaz, viado. Mano do céu. A mina ficou brava no começo, hein, velho? Depois, mano, tipo, eu senti ali que ela é de muito bom coração, assim, sabe? Muito tranquila. Então acabou aí que, né, pelo menos deu tudo certo, a moto tá inteira, não foi quebrada ainda. Vou desligar a chave aqui, senão vai acabar a bateria,
né? E vamos fazer o seguinte, mano. Vamos ver se a gente encontra aí mais alguém pra gente pedir um dinheiro na rua hoje. Bora lá esperar. Rapaziada, hoje o negócio tá louco, hein, mano? E ó, vocês deixam o like aí no vídeo aí. Tá vendo um cara aí, mano? Opa, amigão, beleza? Opa, bom? Tranquilo, velho? Tranquilo, mano. Ô, deixa eu te perguntar, cara, nossa, mano do céu. Acabei de sair de uma fase da vida, cara, péssima. Fase horrível, assim. E eu tô precisando comer alguma coisa aqui, bicho. Você tá com fome? Faz dia que eu não como nada. Faz dia. Vai ver se, sei lá, se não tem qualquer trocadinho pra mim poder me ajudar a comer. Eu vou te falar, velho, tipo, já tô aqui, velho. Essa sargento... Essa sargento que tem hora, mano. Tá vendo comprar um leite, parça. Mas tá precisando muito mesmo? Cara, é pra me comer, eu preciso, eu tô passando fome, bicho, tá difícil, velho, tá difícil, sabe? Ó, parça, eu tenho que... Você tá indo aonde? Tô indo comprar um leite ali, mano. Comprar um leite, mas... Minha irmã. Ah, sua irmã. Ela é... É criança. É criança? É. Ah, legal. Tava indo comprar um leite ali, mano. Não, qualquer coisa que você puder me ajudar, só queria comer mesmo um negócio, assim, sabe? Só queria comer um negócio, velho. Se puder ajudar... Não, mano, ajuda sim, mano. Tem esse 10ão aqui, mano. Eu ia comprar um leite ali, hein, parça. Mas eu passo no cartão, mano. Sério mesmo? Mas não vai fazer falta lá pra você? Não, relaxa. Pode pegar. Mas vai fazer conta aí pra poder me ajudar, pô? Não, tá de boa, mano. Pode pegar, mano. Sério mesmo, meu? Você tem certeza? Sim, mano. Pode confiar. Ô, louco, mano. Não, pode pegar. Tô não, vou comer com esse dinheiro aqui, velho. Você também vai comer, mano. Obrigado mesmo, hein? Nossa, bagulho de comer, mano. Obrigado, hein? De nada. Valeu, hein? Viu? Ei, cheguei. Ei. Nossa, tá difícil andar aqui, velho. O negócio é o seguinte, cara. Isso aqui é um pegadinho, entendeu? Eu tô com essa moto aqui. Eu ia montar nela aqui agora pra ver qual que era a sua reação, mas eu vi que tu é um cara do bem aí. Tu tava indo aí comprar coisa aí pra sua família aí. E resolveu me ajudar aqui sem pedir nada, sem questionar muito. Isso é legal. Hoje em dia existem poucas pessoas assim, ó. Tem não, mano, pedra na minha sujeira. E então, tipo, eu não tô precisando de dinheiro nenhum, velho. Tô precisando de dinheiro nenhum mesmo. Ó, tá aqui seus 10 reais aqui, ó. Ian, peraí. Vamos aqui mais 10 aqui pro, não, pra não ti. Precisa, pra... Não, pega, mano. Aí, pô, pela humildade aí, não, entendeu? Não, não precisa, não. Não, é seu, velho. Relaxa, tô de XJ6 aí, eu não preciso. Ô, irmão. Eu não preciso levar seu dinheiro, não. Tipo, isso aí é. Pode levar aí como, sei lá, um recado de Deus aí pra tu continuar sendo humilde do jeito que você é, beleza? Ô, louco, mano. Tá junto. Valeu aí, mano, por ser assim. Sempre assim, mano. Beleza? E tem problema aparecer lá na cara? Não, lá? Não. Beleza então, velho. Ô, mano. Vai lá, bom dia pra você aí, hein? Valeu. Tamo junto. Aí sim, rapaziada. Vocês viram, mano? Oxe, cara mó humilde, tio. Cara mó humilde, o cara deixando ali de comprar um negócio pra casa dele, pra família dele, tá ligado? Pra me ajudar, mano. Da hora, hein, mano. Esse aí eu não quis nem montar na moto, sem maldade. Que doideira, hein, rapaziada. Doideira, hein, mano. Ai, rapaziada. Mano, você tá aqui um pouco? Que doideira esse teste, hein, mano. Você tá maluco, tio. Tipo, como é que tem pessoas aí, né, mano, que são humildes, né? Igual a menina ali também, né, personal ali. Que personal, meus amigos, vou falar pra vocês, hein. Então, mano, você é louco. E o molecão ali também do final me surpreendeu bastante. Muito humilde, mano. Muito gentil. O cara, tipo, ia deixar de comprar coisa na casa dele pra poder ajudar uma pessoa necessitada na rua. Pô, isso é muito difícil acontecer hoje em dia. Isso aí é uma coisa muito rara. Então, é muito gratificante ver isso aí, esse tipo de coisa acontecer, sabe? Então, esse vídeo de hoje aqui foi um vídeo aí que vai marcar na minha memória. Bom, deixa aí nos comentários o que vocês acharam desse videozão aí. Deixa o like, que ajuda a gente demais. E se inscreve no canal aqui. Sai vídeo aqui todo dia, um meio-dia, o outro 6 horas da tarde, todos os dias. Faça chuva, faça sol, feriado, ano novo. Sai 2 vídeos por dia aqui. Então ativa o sininho de notificação aí também após você se inscrever, beleza? Bom, eu venho nessa. Muito obrigado a todo mundo. E até a próxima, hein? É nóis. Valeu e fui!